Eu sou aquele monstro que você insiste em não querer. Eu sou aquele monstro que insiste em não querer. Aquele homem que liga os bueiros da cidade e que não pode ser confundido com o príncipe encantado. Não importa a rejeição, eu sempre serei um grande homem. Você busca centralidade, por que será? Tudo que a gente busca no outro é o que não se tem dentro de si mesmo. De si mesmo. Vamos aos fatos. Por que você busca tanto um relógio centralizado? Vamos aos fatos. Eu sou aquele monstro que você não quer pra si mesmo. Isso é fato. Eu sou o homem que vem pros banheiros da cidade. Não sou o príncipe encantado, eu vivo uma vida real.